Bom, quem tá falando aqui é o XD do Adrena. É, eu vou estar fazendo uma demonstração rápida da Cyanogen Mod 9 rodando no Motorola Milestone. Não é uma build estável, não é uma ROM que você até pode usar no dia a dia, mas eu não recomendo, porque ela é muito, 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 muito lerda. Bom, vocês vão ver quando botar. Bom, é o Milestone 1, como vocês podem ver, tá um pouquinho detonado, que eu já tenho ele faz um tempo. Mas ele funciona ainda, só essa tecla aqui que tá apagada, com a luzinha atrás, e o touchpad não funciona muito bem também. O botão foi descascado, o botão do power já quebrou uma vez, eu tive que mandar consertar. Bom, aqui ele terminou de botar. Esperar um pouquinho para estabilizar. Já está conectado na minha rede Wi-Fi, o Wi-Fi funciona. A câmera funciona. Eu não testei Bluetooth nem ligação, mas eu não tenho nenhum widget, nada na home screen, porque realmente é muito, muito, muito lerdo. Animação para abrir, vocês podem ver que não é nada legal de se ver. É uma coisa bem travada. Mas digamos assim que, entre aspas, é usável. O market funciona. O multitasking funciona. Eu não testei, como eu disse, o Bluetooth. Não testei ligação. Aparentemente está com sinal. Vamos testar. Deixa eu pegar o meu outro celular aqui. O que está gravando. Eu sou uma anta, mas enfim. Não, não funciona então a rede. É Mobile Network Not Available. Estou usando um chip da Vivo. Está com um chip da Vivo no meu Milestone. Aparentemente não funciona. Mas vamos ver o que funciona. O Wi-Fi funciona. Está conectado ao Wi-Fi da minha casa. O Bluetooth eu não testei também. Vamos ver se funciona. O Bluetooth funciona, aparentemente. Vocês podem ver aqui que Cyanogen Mod 4.0.3. Com o Neandroid. Aqui a versão da Cyanogen. Aqui Cyanogen Statistics. E tem o menuzinho da Cyanogen aqui. Com as... os tweaks, interface, launcher. E tem os temas não funcionam. Nessa versão que ele está rodando não funcionam os temas. Na versão que tem no meu Galaxy S2 funciona os temas, funciona tudo, tem muito mais coisa, mas... enfim. Eu mudei eu vou mudar o governor aqui para performance, porque se você deixa em outro, o celular fica muito, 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 muito lerdo. E já está com tudo que é, assim, desativável para melhorar a performance. Eu inclusive tenho o Task Killer, que vamos rodar um Task Killer para ver se eu consigo abrir o browser, carregar alguma página. Ele demora até para abrir o Task Killer, demora para abrir praticamente qualquer coisa. Não é uma ROM que eu principalmente, que eu sou muito exigente com a velocidade do celular e o sistema operacional tudo. Eu nunca usaria essa ROM, nunca, nunca, nunca. É muito, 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 muito lerda. Eu quando eu tinha uma Milestone, eu usava Shadow Mod, eu achava extremamente lerda já. Vamos entrar numa página pesada aqui, o IGN, que é uma das páginas mais pesadas que eu sei. Vai demorar um pouquinho para carregar, que minha rede Wi-Fi é lerda. Eu tenho somente 3 MB de internet devido ao local que eu moro. Mas uma hora carrega. Como vocês podem ver, o scroll não é nada, uma coisa nada gostosa de se usar. Eu diria quase inutilizável. É capaz de ele fechar o browser por falta de memória também. Eu não duvido, porque essa página é bem pesada. Vamos tentar o pinch to zoom, que eu acredito que não vai ser utilidade. Não dá nem pra ver o efeito, mas enfim. Então é isso. Eu não cheguei a testar mais a fundo essa ROM, que eu acabei de instalar ela.
como deu pra ver, ela é marrom que não é uma coisa usável. Os contatos estão funcionando, ele sincronizou com a minha conta do Google, mensagem. Também como eu não consegui fazer ligação, como vocês puderam ver no vídeo. Mas, bom, é isso aí, galera. Então, até mais. XD, XD, desliga.